Yeah.
garra, escuta. Que bonito sítio, olha só. Vamos entrar aqui, a estrada Rio do Júlio, Hotel Vale das Ordens. Não, não precisa fechar, não tem pó. Vamos passeando. Aqui, essa estrada aqui vai ligar até Jaraguá do Sul, se for até o final dela, né? Estrada Rio do Júlio. Tem uma represa lá na frente. Como é que tá boa a estrada? A gente já passou de bicicleta aqui, Daniel. Cadê o opa? Cabeçada. Dá chave pro carneirinho.
vendo, mãe? Tá. Deixa eu dar uma ré. Coitado, ele fugiu. Ele tá com medo. Vamos. Deixa eu ver se vem. Para. Você tá vendo? Vai lá na janela com o mano, vai lá. Tá vendo? Ah, fugiu, meu Deus do céu. Ficou. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the band.